Seu nome completo? Meu nome completo de registro é Ari da Silva. Agora você vai perguntar, por que falar esse nome artístico? Não, não é. É que quando era garoto, eu briguei com um garoto, na escola, tinha uns 6 anos, 5 anos. Então, o que que eles fizeram? Eu briguei, era briguento, e bati no camarada, e eles então reuniram-se em três. E a minha mala era uma mala, daquele tempo, do meu tempo, era uma mala que, de madeira que fechava assim. Então eles foram lá para você, o Ari dá. Eu fiquei louco da vida por causa do Ari dá, fui atrás dele, quebrei a mala no resto dele e nunca mais assinei o dá. Me fale um pouco a respeito dos seus pais, das suas origens familiares. Bom, meu pai era motorista de praça. Não, primeiro foi corneteiro da Força Pública. Depois de corneteiro passou a ser motorista de praça aqui na Estação da Luz. E acabou terminando como fiscal da prefeitura. Não, primeiro como contínuo da Câmara Municipal de São Paulo e também terminou como fiscal. Quis a vida, deu voltas, e meu pai vira porteiro da Câmara Municipal, na rua Olímpio Badaró, que era ao lado da prefeitura. De um lado era a prefeitura, do lado. Eu ia visitar meu pai, e meu pai me apresentava para os vereadores da época. Ele disse, olha, um dia precisa crescer, precisa ser vereador, aqui como esse aqui, tal, Cirilo, Marrenho, coisa outra. Disse, ah, tá certo, eles vão te lá. Eu ficava ali. Bom. E quis o mundo que ele morreu, ele quis, queria sempre que eu fosse político, eu nunca fui político. Nunca fui político. Até que de repente ele morreu e de repente me vejo político. E no dia que fui falar, que eu, um dia que eu fui, pre, fui falar numa homenagem, na primeira vez na Câmara Municipal, então o Ari vai falar, já era de rádio, jornal, televisão, jornal, falar, eu olhei na porta assim. Eu não conseguia falar. A impressão que eu tinha é que estava vendo lá de pé com uma fardinha amarela meu pai. Nome do seu pai? Antônio Justino Silva. E da sua E mãe? minha mãe, eu não conheci, que morreu no meu parto. Me deixou com 7 meses. Eu fui criado pela minha avó, Vera Maria de Souza, Maria Emília de Souza Barbosa. Meu pai ficou solteiro naquele tempo, mas casou mais tarde. Quando ele casou mais tarde, é que eu fui morar com ele. Minha avó era cozinheira aqui do governador de São Paulo, naquele tempo, do presidente de São Paulo, naquele tempo chamava presidente de São Paulo, do Rodrigues Alves. E quando o Rodrigues Alves foi para o Rio eleito presidente da República, ele fez questão de levar a cozinheira Emília para lá e ficou. Aí ele veio e voltou com ela aqui. Então até um fato curioso, quando fui candidato a deputado, a vereador pela primeira vez, era pelo PR. Então começou lá um apresentado no PR, Partido Republicano Paulista, e eu então, muito tranquilamente, daquele muito jeito de jornalista, né? Falei, bom, vocês são ilustres, mas ninguém conhece esse palácio aqui, a convenção foi no Campos Elíseos, no Palácio Campos Elíseos. Ninguém conhece aqui como eu. Eu frequentei isso aqui em todos os negócios aqui. Aqui, ali, então foi parado, então, como? Frequentou como? Quem é ele? Quem não é? Isso é porque eu era o neto da cozinheira. E quando o presidente não estava, não tinha nenhuma família, então eu saía com a minha avó aqui, andava por tudo isso aqui dentro. Me conte um pouquinho sobre a sua infância. Em que bairro foi? Bom, eu nasci aqui na rua João Teodoro, no Canindé. Data do nascimento? É, também tem outro registro, vou pegar. Para mim, todos os efeitos, é 21 de junho de 17. Para todo documento, você vai encontrar 28 de junho de 17. Por quê? Porque pagava multa. Então, meu tio Mário e meu tio Hugo, e meu pai, aliás, foram lá. E para não ser multado, para não pagar uma multa, eles disseram que eu tinha nascido naquele dia, era 28. Então, eu ganhei 7 dias para não pagar uma multa. O bairro. O bairro era na Luz, ali, no Canindé, né? Dali fiquei por ali, todo o tempo ali no bairro da Luz. E aí fui morar com a minha avó em Santo Amaro.
que era que me ajudou a criar, estava sem mãe, a minha avó materna criou. E fiquei lá até os nove anos, quando passei para Santana. Então, dos nove anos, precisamente, eu passei a morar com meu pai, que tinha casado pela segunda vez, e passei a morar com ele em Santana. Então, em Santana até hoje. Seus estudos, falemos sobre isso. Estudos, comecei com o curso primário lá em Santo Amaro. Tinha os professores ali, naquele tempo, a gente vê estudo hoje que não dá naquele tempo. Santo Amaro a gente ia no começo do ano e ia receber os livros que chegavam em caixotes, que o governo naquele tempo, em 1924, 25, dava livro para todo estudante. Então, eu estudei lá. De lá, então, fui passei a estudar no Grupo Escolar Buenos Aires, em Santana. Dali eu passei, fiz um cursinho, fui diretamente para o Liceu Coração de Jesus. Agradeço meu pai, porque meu pai, por exemplo, com o dinheiro que ele pagava naquela altura para pagar o Liceu Coração de Jesus, era o mesmo que daria para comprar uma casa à prestação. Tão caro era o estudo. Mas ele queria ter aquela satisfação de me ver formado pelo Coração de Jesus, e eu me formei pelo Coração de Jesus. Dali, também prestei exame na Faculdade de Direito do Largo São Francisco. Em 43, me formei de advogado. Quero saber, então, sobre seus irmãos. Teve? Não tive irmão. Sou irmão, depois, por perto de pai, tive um irmão, Rui, já falecido. A minha mãe, eu era o filho único. Ela tinha, quando morreu, eu tinha 17 anos, meu pai 21. Então, fui filho único. Seu primeiro trabalho, seu primeiro emprego? O primeiro emprego, a rigor, foi vender rádio. A Philips mandava rádio para o Brasil. E o corretor de vender rádio ganhava um prospecto e um prospecto. A tarefa dele era chegar na rádio, nas casas das pessoas, bater e oferecer um rádio. E deixar o rádio lá, Philips, que vinha da Holanda, deixar lá em experiência, para o sujeito ver se o sujeito queria ficar. 30 dias, muito bem. Enquanto vinha depois na sala da Philips, tinha umas reuniões lá dos vendedores, havia gente com 30, 40, 50, 100 rádios colocados. No segundo mês eu não tinha colocado, só tinha colocado um, porque era meu amigo, e eu pedi, pelo amor de Deus, para ele ficar com o rádio, para pelo menos dizer que eu tinha vendido um em experiência. E ninguém queria, eu não sabia. Aí o Nelson de Lourenço, que era o gerente, ele chegou para mim e me chamou de lado e disse: olha, vou dar um conselho para você. Eu já vi que você está sempre lendo jornal esportivo, já falou comigo no negócio de esporte, eu vejo que você gosta de esporte. Por que você não faz uma coisa, você não... Não deixa, é porque vendedor você nunca vai ser na vida. Por que você não vai no jornal, procura para ser revisor de um jornal, ou para ser um redator, quem sabe um dia você ser um redator esportivo e você se realiza. Até porque você está começando a estudar na Faculdade de Direito, você une as três coisas e vai lá. Eu peguei e saí. E disse: eu não vou te mandar embora, você vai pedir demissão porque eu não quero fazer. Bom. Aí eu contei para meu pai disse: não, tem um amigo aí que ele foi chofer comigo lá, o Rafael Copper, e ele é chofer do Chateaubriand. E eu vou falar com ele para arrumar um emprego para você lá nos diários associados. O Copper mandou eu passar lá. Eu fui lá no Diário Associado, em 7 de abril, cheguei lá, procurei o Rafael Copper, me disseram: ele está lá na esquina da Dona José de Barro. Eu fui lá, vi um cara lá jogando maquininha. Papanique, papanique. Falei com ele, não, pode ir lá que eu já falei, porque sobe na escada, diz que sou eu que mandei, você está empregado, já está, teu lugar está garantido. Eu fui lá. Cheguei lá, entrei, vi um camarada saindo de lá, dando risada. Falei: escuta, por bizarro, você vai ensinar onde é a redação? Eu vim aqui para a revisão, eu vim aqui para buscar um emprego. O homem disse assim: você quer um emprego aqui, quer revisão? Entra por essa porta direita, vai lá, tem um homem grande, está gritando lá, fala com ele que ele vai te empregar. Eu fui lá, vi um homem lá xingando todo mundo, e lá pela frente ele começa a dizer: amanhã vou pôr um anúncio no jornal procurando um repórter, que é uma vergonha, esse jornal não vai adiante, não sei o que lá, papapá. Eu fiquei olhando.
Aí, quando ele acabou, disse, escuta, o senhor disse que vai procurar um anúncio no jornal amanhã, procurar um repórter. Aí, eu sou campeão colegial de esportes, aqui vários esportes, de futebol, gosto de esporte, uma coisa outra. O senhor vai procurar de esporte? Você não quer me experimentar? Você já trabalhou em algum lugar? Não, nunca trabalhei, mas eu gosto, estou escrevendo, entrei na faculdade, aí eu posso... Ele disse, muito bem, então vai fazer um jogo, manda fazer um joguinho lá. Lá fui fazer o jogo. Quando cheguei na redação, ele me deu um papel, disse, o senhor tem uma borracha? Borracha na redação? Isso é uma vergonha, que não tem borracha, risca e vai em frente. Eu lá escrevi, custei, apresentei lá. Aí no dia seguinte, fui ver o que teria saído. Escrevi várias lá, e de repente, para surpresa minha, saiu tudo que eu tinha escrito. Aí voltei lá, mandou passar lá para saber. Ele disse, olha, tem uns gazetismos no meio, porque ele era contra a Gazeta Esportiva. Então, os gazetismos, você trabalhou na Gazeta? Eu falei, não. Eu leio a Gazeta, li o Estado, li o Correio Paulistano, mas a Gazeta nunca trabalhei em jornal. Mas como eu gostei do teu estilo, está empregado. Você se lembra quanto era o seu salário, esse primeiro salário? Isso aconteceu, esse acontecimento aconteceu em 1º de maio de 1936. Eu fui registrado oficialmente como jornalista profissional, que tem até um documento aí, mostrando a carteira na Delegacia do Trabalho, em 1º de outubro de 36, no mesmo ano, salário, R$200 mil. Você se lembra o que fez com esse primeiro salário? Primeiro. Comprei uma caneta PAC na exposição, no Largo São Francisco, na Praça do Patriarca. Comprei um chapéu, que sujava chapéu. E comprei um terno feito ali no MAP, no MAP não, na Casa Cosme. Ficou todo elegante e ficou profissional. E nunca mais saiu dessa área? Nunca mais. Aí me formei advogado em 43, então passei a ser jornalista e advogado e radialista, porque em 38... Em 38, 39, eu fui convidado para ir fazer um programa de esportes na Rádio Bandeirante, que a Bandeirante tinha tido um período de esporte e não deu certo. Então o Otávio Gabriel Mendes, que foi para lá e ficou por curta duração, ele me conhecia e me levou para lá, para fazer uma experiência. E porque ele soube que ele lembrou que eu tinha estado na concentração, fazendo a reportagem do Brasil, que ia para a Copa do Mundo em 38, eu fui, três jornalistas só quiseram fazer Copa do Mundo do Brasil de 38, foram para Caxambu, era o Miguel Munhoz, o Américo Mendes e eu, ninguém quis ir. Quando eu vejo hoje a turma, esse barulho de aos anos depois de era, mandando todo mundo fazer Copa, naquele tempo ninguém ia, fomos nós três para lá. E lá, para fazer o rádio, para fazer a ligação, estava o Duvaldo Cosi, o Juliano, tudo lá. E o Duvaldo Costa, que era de São Paulo, ficou muito amigo. E para seguir uma ligação para a rádio, fazer o contato, precisava pedir a ligação, o técnico ficava pedindo. Era um circuito que ia por Varginha, Rio de Janeiro, chegar no Rio. Então precisava ficar sempre falando. E no intervalo de um jogo lá, de um treino da seleção, o Costa precisava tomar uma cerveja. Um copo de cerveja. Ari, fica se sustentando essa orientação. Vai falando sobre o serviço do treino. E eu comecei a falar sobre o treino, como treino, quem tinha treinado, os quadros. Se transformou no primeiro comentarista. É, por esse sentido foi isso. E o primeiro comentarista comecei a falar. E em 38 montei o primeiro programa de esporte na Bandeirante, em 39, também num dia 1º de maio. E naquele tempo, 1º de maio era dia de trabalho, não era dia de trabalho sem trabalhar. Da Bandeirante é que eu saltei para a Tupi. E da Tupi fiquei até 64, que eu já como emissora associada, trabalhando na Tupi, na Difusora, na Cultura também, fazia programa na Cultura. E até chegar, uma discussão que eu tive lá, para um negócio lá,
E eu pedi demissão de lá e fui para Globo, Excelsior, para Nacional Excelsior, que estava sendo comprado pela Globo em 64, onde fiquei até 70, quando acabei me demitindo para descansar, porque eu já não aguentava mais. Televisão foi em que ano para você? A televisão ela nasceu praticamente... 1950. Então, mas ela começou praticamente para mim diretamente. Fora aquela apresentação, que você também participou daquela apresentação, você já era do teatro, da turma dos bem colocados lá em cima. Nós éramos os pobrezinhos do esporte lá embaixo. Esporte não tinha, televisão não tinha esporte. Então foi apresentada a equipe de esporte que viria a trabalhar na televisão. E quem fez a apresentação foi o Aurélio Campos, que apresentou rapidamente todos nós no primeiro dia da apresentação geral. Agora, trabalhar efetivamente, comecei a trabalhar, foi quando comecei a fazer comentários internos para treinar, até que houve o lançamento para uma transmissão de circuito fechado do Pacaembu para um jogo Corinthians e São Paulo. Em setembro de 21 de setembro, se não me engano, assim, de 1951. E nesse jogo, então Aurélio Campos foi o locutor, eu fui o comentarista e assistente da direção do trabalho, foi supervisionado tudo, pelo Cassiano Gabus Mendes. Você não acha que todas as pessoas que faziam esporte, e você disse que eram os coitadinhos, os pobrezinhos, eram muito dotados intelectualmente? Era porque... Aconteceu também, era uma coisa curiosa que aconteceu naquela época. Porque o esporte, primeiro, ele era nos jornais, ele começou primeiro como sendo um cabide de emprego de amigos. Então, se tinha um lugar para joga no esporte. E, geralmente, no esporte, tinha sempre gente que estava trabalhando, era estudante. Então, na revisão do esporte, você tinha estudante de medicina, estudante de engenharia, estudante de direito. Quer dizer, era uma turma acadêmica. Então, eu digo, quando eu disse coitadinho, porque a turma sabia que eram os menininhos bonitinhos que eles diziam, porque tinha toda outra atividade lá. Agora, realmente, o intelecto a gente ganhava, porque todos estudavam. Então, nas redações, você pegava lá, um era advogado, outro era engenheiro, outro era médico, estudante de medicina. Então, e por comentário de rádio, você vê, o Blota era estudante de direito, o Geraldo tinha... curso, iniciação de curso superior, o Geraldo José de Almeida, depois o Aurélio até era da Faculdade de Direito, quer dizer, era uma turma de nível também intelectual. Até por isso que aparecia mais, porque a gente não vivia só da função do rádio. Mas a própria função também exigia muito improviso. Não, era todo improviso, não era muito, não tinha escrito. Você lembra, você pegou essa fase mais difícil daquele tempo, que não tinha o clique para desligar, para dar uma tocinha, para fazer nada. Era improviso, era direto. Então, a gente tinha que se preparar e saber. E o rádio e o esporte era uma improvisação que não estava em script nenhum. Cada jogo era uma história diferente para fazer. Mas você, ao mesmo tempo, começou a sentir aquela veiazinha política que você disse que nem sabia que tinha, mas... A sua frequência às casas de política desde garoto, através dos seus familiares, apareceu quando? Quando é que você resolveu entrar na política? Não, é exatamente isso. Meu pai, ele era apenas trabalhava num comitê político do Partido Republicano, não era político, era um cabo eleitoral. Então não tive assim, raízes políticas. Esse da minha avó, que eu falei, era cozinheira também. Também não tinha... Mas tinha contato com político. Bom, com gente, eles tinham, mas eu não me empolgava. Por exemplo, a minha tia Cirina, ela trabalhava com Conde Penteado. Então eu recebia, era cozinheira também. O detalhe é o seguinte, que lá, uns três anos, pelo menos, ou quatro, eu fazia fila para receber um brinquedo de criança pobre que a minha tia ganhava e ia comigo lá para receber na fila de brinquedos de Natal do povo. Então, vim lá de baixo, então eu digo assim,
Eu sou muito gordo. Foi Deus que me ajudou, eu só posso dizer isso, porque eu não quis ser, eu fui. Em que ano você foi? Exatamente, eu tinha feito um sucesso, Fui levado a um sucesso na Federação Paulista de Futebol, quando uma situação crítica aqui, eu fui convidado para ser diretor do departamento de árbitros. E diretor de árbitros, eu comecei a inovar, fiz até lá, mandei reabrir a escola de árbitro que tinha sido inaugurada antes, depois fechada pelo Leopoldo Santana. Convidei o Flávio Azete, que era um cobrão em matéria de regras de futebol, para ser o diretor da escola de árbitro, para ser professor da escola de árbitro, porque o diretor era eu, pegando o departamento e a própria escola. Então ali, me deram que era muito, eu peguei. Peguei o Flávio para uma posição, o Durval Silva para tratamento físico dos árbitros e o João Carvalho para avaliação psicológica. Então, montei ali. E aquilo foi um resultado tão importante que nem eu previa. E saí dali, saí de lá consagrado, modo de dizer. Aí então, os políticos foram em casa me procurar, levado pelo Abreu Sodré e pelo Homero Silva, que já era político. Queriam a todo mundo que eu fosse candidato a vereador, pela UDN. Eu digo, olha, o Abreu Sodré tinha sido meu contemporâneo na Faculdade de Direito. Eu disse, olha, eu quero muito bem vocês dois, Homero, você, eu te quero, nós somos colegas associados, o Sodré, você foi meu colega, mas digo, olha, política não é comigo. Não tenho vocação nenhuma com isso aqui, você me desculpa, não de jeito nenhum. E é que por isso que eu disse a você, e a política então aconteceu? Agora você vai, mas então como é que aconteceu? Bom, eu jogava futebol varziano ali em Santana. Gostava de uma pelada na mão. Eu podia jogar, comentar de noite, não sei o que lá, mas o futebol na noite, na hora de manhã, eu estava lá no campo do mascote, jogava futebol lá, grosso como eu sou. Mas jogava futebol. E um dia, quando acabava o jogo, nós tínhamos um barzinho, né? Nós sentávamos ali, né? Voluntário, e tomava sempre era uma Cuba Livre. Aí um dia, sentado ali, eu falei assim, isso era uma vergonha. Santana, com tanto problema aqui, e ninguém, não tem um político para resolver os problemas aqui. Eu digo, se você tivesse, olha, se eu fosse político, eu ia fazer isso. Garanto a você que eu mudava a cara de Santana aqui. O que precisa fazer? Ninguém faz. Você. Bom, aconteceu. Ao vir aqui, 15 dias depois eu vou sair de casa, numa segunda-feira, está uma faixa na porta da. Toda voluntária de ponta a ponta, assim, para vereador Ari Silva. E os caretas dos meus amigos, tudo lá. Agora você tem que aceitar, mas não quero, não. Agora você vai entrar para a política, você diz que faz tudo. Vamos ver. Você já fez no departamento de árbitro, você fez na federação, está fazendo lá no rádio, na televisão, você está comentarista de televisão, já era comentarista de televisão. Pô, pode fazer também na política. Aí fui procurar o partido do meu pai, me inscrevi lá. E de repente me vi vereador, eleito vereador. Partido Republicano. Partido Republicano. Em que ano? Em 1955. Tem uma foto que eu tirei lá. Esta foi a primeira vez. Primeira vez. E você ficou em política, que você não queria, até que ano? Ah, bom, depois eu fui eleito mais três vezes lá, fiquei 12 anos como vereador. É o povo que queria, não era eu. Tanto que eu fui o povo que queria, porque o seu detalhe. Porque depois eu fui para deputado, fiquei 8 anos como deputado na Assembleia, e tentei a terceira, que seria 12. Aí o povo não votou em mim. Então eu disse o seguinte, ganhei uma nota até de destaque no Jornal da Tarde, uma das surpresas. Ari Silva não foi reeleito, eu achava que ia ser reeleito barbado, não fui. Então eu falei assim, bom, o povo sempre me conduziu. O povo agora não votou em mim porque não quis. Então eu disse, até logo, não quero ser mais político. E ganhei de presente por essa atitude
uma festa de perto de 800, 900 pessoas no Acre Clube, que ganhei mais de uns 300 presentes de solidariedade, porque achando que eu não tinha sido eleito, para reparar a injustiça de eu não ter sido eleito, reeleito mais uma vez vereador, deputado eleito. Doutor Ari Silva, quero que agora você pare um pouco e fale dos amigos que você fez até essa fase da sua vida. Dá para enumerar alguns? Bom, eu começaria assim, por esse Nelson de Lourenço, praticamente disse que eu não daria na vida para ser vendedor de rádio. Que eu procurasse trabalhar no jornal, que eu tinha vocação, tinha jeito. Ele acabou sendo um grande amigo, eu sempre brincava com ele, posteriormente encontramos muitas vezes, e agradecia, porque ele deu uma brecha que nunca havia me passado pela cabeça. Quer dizer, eu nunca sonhei, não tinha aquele negócio, não, vou ser jornalista, vou escrever, nada, nada, nada. Segundo, do rádio, o Duvaldo Cosi, aquela brincadeira de fazer o negócio lá, de que ele precisava tomar uma cervejinha, como um bom homem de jornal e rádio que a gente era. Então ele tinha que tomar, e estava cansado de falar. Deu aquela chance que depois foi aproveitada por outro grande amigo que eu considerei, que é o Otávio Gabos Mendes, porque também me deu oportunidade para trabalhar na Bandeirantes. E a Bandeirantes, encontrei lá uma equipe muito boa. Quem mais me alimentou na Bandeira foram duas pessoas ali que acreditaram muito. Uma porque queria ler minhas crônicas, primeiro, de começo, que era o Walter Foster. Ele estava lá. Ele fazia questão de ler minhas crônicas. Segundo, tem um detalhe curioso também, que vinha muito bem ali na Bandeirante, era a Maria Estela Barros. Ela era atriz do Rádio Teatro da Bandeirante. E eu inovei, fiz uma revolução em São Paulo e criei o primeiro programa de esporte feminino. Eu escrevia toda quarta-feira uma crônica sobre a mulher no esporte. E a Maria Estela que lia. Então, eu achei porque aquilo me deu desenvoltura muito grande. E o Capitão Balduino, que curiosamente ele era um dos maiores homens de rádio aqui, principalmente no papel de comédias, né, de homens de tipos assim, e caipira. Ele era caipira autêntico de Amparo. Bom, e nessa amizade, bom, essa pessoa que me atendeu no jornal, que me deu emprego no jornal, a professora Roberta Doc Lobo, era um professor do Mackenzie, muito bom. E na vida pública, política, eu tive um impulso muito grande, extraordinário mesmo, quando fui líder do Prestes Maia, que me apoiou, eu também trabalhei por ele com devotamento e fiz. E no rádio, fiz um círculo, graças a Deus, fiz um bom círculo de amigos, entre os quais coloco com destaque você. Não, você... Obrigada. Não estou fazendo favor, porque você sempre foi desprendida. Você tinha um cartaz muito grande, era das primeiras no rádio, você sempre tratava tudo com simplicidade. Então você captava simpatias. Não somente você captava a simpatia dos outros, como você espargia a simpatia por onde passava. Então, ali na Tupi, assim, lembro, por exemplo, dos momentos vividos lá durante muito tempo. Faleceu um amigo nosso agora aqui, do nosso tempo, daquele tempo lá, o Jota Silvestre. Lá. O Blota Juno foi outro grande companheiro de atividade que também veio a fazer. O Tico Tico, companheiro de faculdade de Direito. O Maurício Loureiro Gama, que trabalhou no Zero Associado e foi companheiro lá do grande jornal da Tupi. Quando é que você resolveu ficar só na política e sair da televisão e do rádio? Foi em 70. Aconteceu um caso curioso. Eu estava fui fazer um comentário para Nacional e Globo, numa Taça Libertadores da América, não, numa seleção brasileira, no Uruguai. O Brasil jogava contra o Uruguai. Eu fui lá, como comentarista. No regresso, voltei e cheguei para... Eu ia para casa. Quando chego lá no aeroporto de Congonhas, aí, encontro a equipe lá da coisa. Aí, pelo amor de Deus, você precisa fazer, porque o comentarista que ia para
para Recife fazer um jogo, não pode ir porque ele ficou doente. Você precisa cuidar, cobrir a barriga. Eu digo, vamos chegar de casa, fica uma semana, fica lá. Não, mas fala, quebra esse galho. Eu quebrei, fui para lá, comentei o jogo. Aí depois pensei, sabe uma coisa? Não dá para continuar mais. Eu já sou advogado, sou deputado, sou jornalista, que continuava jornalista. Sou dono da Gazeta Zona Norte, já tinha fundado um jornal. Eu digo, o que eu quero mais tudo? Então abdiquei. Pedi demissão pura e simplesmente da Globo e acabei com a minha carreira. Falemos do Jornal da Zona Norte. Quando começou e existe até hoje? No dia 3 de fevereiro de 1963. Completou 37 anos esse mês. E outros não sabem, você sabe, mas eu preciso contar para os outros, não é verdade? É claro. Que tem lá uma mola propulsora dos primeiros números lá. Deu muita orientação para o jornal, pelo seu talento, pela sua capacidade de jornalista, de escritora que era. Há uma senhora de nome chamada Eli Alves, você conhece? Conheço. Eli Alves, sua irmã, ela foi uma das que me ajudou, me entusiasmou. E o jornal começou. E todo mundo trabalhava. Aí que era o detalhe. E todo mundo trabalhava por amizade ao Aristio, porque o Aristio não pagava ninguém, não tinha dinheiro. Então era tudo colaborador. E o jornal foi. Depois foi, hoje é uma empresa bem organizada. Então os primeiros números foram feitos na faixa? Primeiro número, vou dizer, bota número nisso. Acho que mais de um ano, dois anos. Teve a faixa ali, o pessoal dos Diários Associados, que também me ajudava na diagramação, que fazia a diagramação, me provava a diagramação, os redatores que mandavam reportagem para lá. Então, todo mundo colaborava, tudo na faixa da amizade mesmo. E de ver o jornal, ver o nome deles. Quer dizer que é bastante difícil ter um jornal de bairro e mantê-lo por tantos anos. É quero difícil. Saber as dificuldades e quero saber a importância disso. A importância desses jornais localizados. O jornal de bairro, ele bem direcionado, ele é importantíssimo. É pena que às vezes nem todos seguem aquela orientação e se deixam levar pelo lado mais, vamos dizer, econômico do que o lado poético, do lado romance. O velho jornalismo de romântico que era antigamente, o próprio rádio. O que a gente ganhava no rádio naquele tempo? Não ganhava nada. Nós éramos românticos do rádio. O que comparativamente o que a gente vê hoje que ganha, e a gente trabalhava ali sem saber se ia ter vale no fim de semana, não era cachê, era vale. Era uma coisa fora de série. Agora, por quê? Nós éramos românticos. Então, levado a sério, aí, então você como profissional daquela profissão, então você adotou aquela profissão e tem um ideal. O importante é você não se desviar de um ideal. E o meu ideal que era? Era a Zona Norte. Então eu me fixei na Zona Norte, procurando sempre o bem, transmitindo sempre uma palavra amiga, uma palavra de solidariedade, de colaboração, falando em comunidade, que hoje se fala torto e direito. Agora, e o jornal então foi subindo assim. Agora, qual subindo, é a tiragem do jornal? E hoje ele está, eu estava comentando com ele, hoje era segundo lugar em tiragem de São Paulo. Estamos com 57 mil por semana. E eu fico feliz, me considero, de certa forma, um homem vencedor nessa etapa. Número de páginas, explique um pouquinho mais para quem não sabe. Como é que é o seu jornal? Como é que é o Jornal da Zona Norte? Ele tem uma média, de 18 a 20 páginas. Mas chega até 30 páginas, às vezes. Mas a média é 20 páginas. E ali, olha, um outro detalhe que me ajudou, que Deus sempre me ajuda, que eu digo o seguinte. Criei o jornal, curiosamente não desbanquei para o setor de esportes, fui fazer política, não escrevia sobre política, só sobre política, política geral do bairro, comunitária do bairro no geral. Não atacava, não me prevaleci nunca do jornal para tripudiar sobre outro que não tinha jornal para se defender. E com isso ele acabou sendo um jornal que ganhou penetração. E hoje posso dizer que é um jornal que é bem quisto por todos. Agora,
as páginas, depende da parte de anúncio. E ele também ganhou uma preferência que não fui eu que forcei, foi a Zona Norte que forçou. É o jornal que você quer uma casa na Zona Norte, anuncia na Gazeta da Zona Norte que você encontra. Isso quem diz não sou eu, sou os diretores de outros jornais. É um jornal distribuído gratuitamente. Gratuitamente. Então ele vive só dos anúncios. Só dos anúncios. E esta parte não é a mais difícil para se levar um jornal? Não, é importantíssimo e difícil. Então ela só se sustenta justamente nesse pivô, que é a credibilidade, imparcialidade, honestidade, independência. Então eu não tenho rabo preso com ninguém, usando uma expressão muito nossa de jornal. Escrevo o que eu quero, acolho tudo, e não escrever o que eu quero. Eu sempre sei medir as palavras para que ninguém possa se sentir ofendido. E com isso a gente vai... E você trabalha ainda diariamente? Agora sob controle médico. Tenho que chegar lá 9 horas, bato o sino ao meio-dia para sair, tenho que ir para casa, ficar uns meia hora repousando depois do almoço, depois voltar às 2, para depois sair às 5 horas. Estou proibido de fazer mais nada. Os médicos isso me proibiram. Isso é sob controle médico. Controle... Antigamente, como é que era? Ah, não. Aí valia tudo. Aí valia tudo. Ia às 7 horas da manhã, saía às 8 da noite. Quando eu estava passando o parque gráfico, partindo para a editoração gráfica, eu cheguei a entrar lá às 8 horas da manhã, saí de lá às 4 da manhã. Sem sair de lá. Como é que está agora o parque gráfico seu? Totalmente computadorizado. É um jornal moderno? Moderníssimo. Tem tudo que tem, ele é feito tudo lá. E só mando depois, pronto, ou mando depois para lá, mando tudo para o Estadão só rota e o papel. Então eu pago o papel que compro lá no Rose, no Estadão. E a impressão, que ele me imprime o jornal. Agora, ele sai do jornal pronto com o fotolito, só para fazer o fotolito. O Estadão bate o fotolito, roda. Eu queria comprar uma máquina de fotolito, mas não compensou. Então deixa eu fazer. Principais matérias que você fez nessa sua longa carreira? Principais trabalhos? Bom, por etapa seria sentimental, assim, vamos dizer, começaria lá em 38, quando eu fui fazer essa reportagem para a cobertura da seleção brasileira para a Copa do Mundo. Em 38, a Copa do Mundo ia ser foi jogada na França, e a concentração foi em Caxambu. E lá, um dia, houve uma viagem para visitar uma figura ilustre da época, que estava em São Lourenço. Essa figura que ia receber, e recebeu a delegação, todos os jogadores, o chefe, o Larico Maciel, todo mundo lá, e todos os jogadores uniformizados, era o presidente Getúlio Vargas. Então foi um acontecimento chegar lá em São Lourenço. E mais ainda, eu gostava muito de fumar, de criança, de mocinho, aliás, gostava de fumar cigarro de palha ou charutinho. Não gostava muito de cigarro. E cheguei, de repente, estava lá, estou fumando charuto. Tô, pô, fuma charuto aí da frente do presidente, gritaram para mim lá. Eu disse, aí está aí. Ele também fuma, né? E não é que o homem captou, assim, fumo também. Só que como agora nós estamos batendo um papo, eu não estou fumando. Então você não vai fumar porque já estão protestando aí. Então você fumou desse aqui para você e me deu um avanço legítimo. Essa foi uma reportagem. A segunda foi em 47, estava no sul-americano em Buenos Aires, quando houve o Spruill Brady, rompeu com os Estados Unidos, com o Perón, escreveu os Estados Unidos o livro branco contra a Argentina. E o Perón lançou o livro branco, azul e branco, contra os Estados Unidos, reputado. Aí eu fui apresentado a uma pessoa que como pessoa conhecia o candidato a vice-presidente do Perón. Então, ele conheceu o presidente e essa pessoa conheceu o Duarte. O Duarte era irmão da Eva Perón. Era Eva Durão
Duarte Perón. Ah, o repórter funcionou. Tudo jeitinho ali, se não era possível entrevistar o Perón. Não tinha nada, estava lá disposto. E não é que de repente estou sentado numa mesa, sentado lá com uma mesa. Eva Duarte, José Duarte, o Perón e eu lá tomando nota dele. E lá fora, mais de 100 jornalistas, assim, ele fora, ele não é do ramo, ele é cronista esportivo, vamos, penetra, a entrevista tem que ser para nós, não tem nada que é isso, que é lá, papapá. A operação, eu queria dizer, ah, é, então vou dar mais detalhes para você, não tô pra, não atendo mais ninguém. E deu a reportagem inteirinha para mim, eu passei naquele tempo pelo rádio, pelo telefone, pelos diários sociais, e o diário deu uma edição aqui no Rio, exclusiva sobre o Perón, com um furo em todo mundo, porque ele se negou a dar para todo mundo em homenagem ao trabalhador que tinha, fora do esporte, conseguido falar com ele. Eu acho que foi uma grande reportagem. Deixando de lado isto, grandes coisas que você fez pela comunidade. Eu gostaria que você enumerasse alguma coisa. Eu tive a oportunidade de me dediquei mais à Zona Norte. E tive sorte, além do único coisa ampla assim, para toda a comunidade, foi os parques, os centros recreativos da prefeitura. Mas a Zona Norte, modéstia à parte, ela teve em mim um trabalhador, um apaixonado por ela. Por exemplo, eu lutei pela saída do trem, o famoso trem de Jaçanã. Como me xingaram por aquilo lá? Porque não admitiam. Só que o trem de Jaçanã, naquela altura, quando eu comecei na política, eu considerava uma peça obsoleta, porque impedia que Santana tivesse outra entrada, que seria a Ponte Cruzeiro do Sul. Então eu lutei para tirar o trem. Aí depois a Avenida Santos Dumont é um projeto meu, a Brasileira é um projeto de minha autoria, a Cruzeiro do Sul, alargamento, é um projeto de minha autoria, a Água Fria. É melhor nem falar, senão vou dizer que estou falando muita coisa. Mas fale um pouquinho sobre Delegacia de Mulheres. Ah, a Delegacia de Mulheres é outro detalhe muito importante pelo seguinte, porque eu estava fazendo uma campanha a favor do eu achava que tinha um deputado, era delegado de polícia. E ele então dizia, sei que lá, ele lá fez um discurso sobre o negócio de que os homens que faziam academia. Eu fiz uma parte, perguntei para ele, Ivair, me diga, mas por que mulher não pode ser? Não, mulher tem outro temperamento, não pode? Não, espera um pouco. Mas se mulher pode ser. Pode ser tanta atividade hoje em dia, por que ela não pode ser delegada também? Aí então eu fiquei sabendo o detalhe que as mulheres eram reprovadas, passavam na hora, depois encostavam na hora de selecionar, não eram. Então eu iniciei uma campanha para que fossem criadas delegacias de mulheres, com mulheres sendo delegadas. Encontrei apoio fora da Assembleia da minha querida, posso falar o nome? Vida. Sim. Alves. Ela até comandava o programa na Gazeta e ela se empolgou também com aquilo. Então, resultado, a criação da delegacia das mulheres, as delegadas que ficam sabendo isso, deve-se. A minha iniciativa está certa, porque eu consegui a aprovação, dobrei aí, e deve ao seu apoio, porque você pegou a bandeira, começou a levar lá. Então, hoje, todo esse mulherio simpático que está aí comandando, que é delegada, deve a essa união que nós fizemos. Eu na Assembleia, você no rádio. Obrigada. Quero que você agora me fale um pouco sobre um assunto que passamos muito rapidamente. Sua família. Quero saber, esposa, filhos, amor. Você não falou sobre isso. Por favor. Bom, eu já fiz bodas de ouro. Como casado, já bati um erro. Fiz bodas de ouro. O nome da esposa? É Maria Santos Silva. Curiosamente, nunca fui adepto do carnaval. Acabei conhecendo numa festa de carnaval. Ela que me lembrava outro dia, porque eu nem me lembrava o dia. Foi no dia 11 de fevereiro de 42, um baile de carnaval.
do Palmeiras. E eu saí para dançar com ela, sabe quem eu sou? Ela disse, não, não sei. Eu sou Aricio. E ela perguntou, tranquilo, e quem é o Aricio? E como? Não sabe quem é o Aricio? Porque eu estava na crista onda. Aquela. Aí depois começamos a namorar, depois o rompimento, até que depois casamos em 47. E graças a Deus, celebramos a Boda de Ouro agora, agora em 97, que celebramos a Boda de Ouro. Maria é uma bandeira ao meu lado, muito simples, nunca foi muito assim de aparecer em festa, não. Ela foi muito dedicada à família, ao marido, à esposa lá, e aos dois filhos que nós temos. Nome deles? Um é o Ari da Silva Júnior, ele é assim, Ari da Silva Júnior. Ari da Silva Júnior, ele é médico, é um dermatologista, solteiro. E a outra é Maria Laura da Silva Motti, é casada com um grande empresário lá de Sorocaba, o Fábio Motti, e com quem ela já tem três filhos. Quero que você me fale um pouco a respeito de Deus. Você citou algumas vezes, Deus está comigo, Deus gosta de mim, Deus é meu parceiro. Deus, como é que você define, como ele é para você? Eu acho que, para o meu entendimento, Deus, eu acho que é o Criador de tudo. Eu chamo Deus, como tem os outros que chamam de Alá, como os outros que chamam em outras orações, chamam de Buda. Agora, eu aprendi desde criança a chamar de Deus. E eu acho que a gente tem que ter, há um mistério da vida de cada pessoa, ela tem que acreditar. Então eu acho que nós somos guiados, um ser maior, não é destino, o destino somos nós que fazemos. Então, nós somos guiados, somos conduzidos, tanto que às vezes os vários incidentes que eu citei aqui, não aconteceu porque eu tomei a iniciativa. Eu entendo que fui levado para aquilo por alguma coisa, eu tenho que acreditar, porque não estava na minha cabeça, nunca estava na cabeça fazer tanta coisa como eu fiz. E hoje eu paro assim para meditar e fico olhando assim, puxa vida, eu fui ajudado mesmo. Então, diz, bom Deus, eu estou ficando velho, mas continuo sempre menino que precisa de sua proteção até agora. Eu acho o seguinte, que é importante para isso. Como também eu acho que é uma proteção. Se a gente não fala anjo da guarda, então quem fala anjo da guarda é porque tem uma proteção. O que é a proteção? Alguém que a gente chama, que alguém considera assim, uma vida que a gente admira. O anjo da guarda seria uma vida espiritual. Então, admite que tem um ciclo espiritual também para nos orientar. Então a gente pede para fugir do bem, fazer só para fugir do mal, aliás, fazer só o bem, amar o próximo como a si mesmo e fazer tudo o que pode fazer aos outros como desejasse que eles nos fizessem. Quem é o Ari Silva? Como é que você explica essa sua ascensão constante e sempre tão grande, tão expandida e tão bonita? Quem é o Ari Silva? Um vencedor nato, um iluminado ou um protegido de Deus? Eu acho que sou mais um protegido. Porque a iluminação poderia brotar e desaparecer. E eu acho que, sendo protegido agora, eu continuo sempre lançando focos de iluminação para os outros. Estou com 83 anos, vou fazer completo agora, nesse ano. 83 anos, com essa disposição para trabalhar, procurando sempre fazer o bem, fazendo um jornal que é uma orientação para todos, procurando sempre levar o melhor, nunca o pior. Então, com tudo isso, eu acho que sou protegido. E eu agradeço a Deus por isso. Ari Silva, por favor, uma frase para encerrar o seu depoimento. Eu diria o seguinte, tudo isso aconteceu porque Deus quis. E eu quero pedir a Ele também que na hora que eu tiver que passar para o outro lado do mistério, continue acreditando nele e que a minha missão nesse mundo acabou.
obrigada, doutor Arisilva. Foi uma honra e uma emoção estar hoje aqui com você. Muito obrigada. Eu que agradeço a você de todo o meu coração, porque com isso, não somente voltei à minha infância, como voltei a um mundo do qual nunca esqueci, mas ao qual você também pertenceu. E nós vivemos nesse mundo, foi um mundo maravilhoso, que é o mundo da comunicação. Obrigada.